Olha ela aí. Olha ela aí. Pega o passaguá, não se confia nesse anzol. Aí, velho, ó. Ainda pesquei, ela já estava fisgada ela. Ah, é? Olha aqui, pega aí, então. Pega teu peixe aí, pega. Por quê? Pô, parabéns, hein? Depois de Aí. 3 horas, hein? Acordou, Aí, chegou. ela adormecia. Ô, parabéns, hein? Ô, Beto. Que maneiro, que bom, hein? Que legal. Show de bola. Fala alguma coisa, Beto, aí. É assim que se pesca. Isso, Vem galera. aprender toda Aí. hora tem.